Numa distribuição Turner International, Garfield e seus amigos. Amigos são... A força e o apoio, com eles podemos contar. Amigos são... Amor que ajuda a recomeçar quando você cai. É só você precisar. Vão te aconselhar, eles vão te fechar. Arriscar de tudo, pode transformar. Se você tem um pequeno problema, com eles podemos contar. Se o mundo cai de repente, o ombro do amigo poderá ajudar. Amigos são para isso, é um interesse motivo. Qualquer situação.